Salve, moçada! Sejam muito bem-vindos ao Litera Memes. Hoje, vídeo novo, moçada, mais uma obra fantástica da nossa literatura brasileira, beleza? Moçada, vamos lá, que esse é um livro obrigatório aí de muitos vestibulares, inclusive aí o PAC da Unicentro está cobrando um clássico, né? Memórias de um Sargento de Milícias. Vamos conhecer então, moçada, uma obra incrível, uma obra maravilhosa, e vamos julgar o livro pela capa, né? Temos aqui, né, nada mais nada menos que o Sargento de Milícias. Duas formas, duas capas aí. Primeira capa, nós temos um homem de bem, um homem da sociedade, um homem de bem, beleza? Nós temos a segunda capa parecendo um santo. Olha só, temos uma auréola, tá ligado? Nós temos uma posição ali, tipo, nossa, trazendo muitas bênçãos para você aí, beleza? E tal. Resumindo, gente, parece até um santo, um oratório, um vitral ali. Cara, olha só. Será que esse homem realmente é um santo? Do que estamos falando? Romantismo, prosa. Vamos conhecer então, moçada. Escritor Manuel Antônio de Almeida. Cara, que escritor incrível, maravilhoso. Então, na verdade, ele era um médico, nunca exerceu a profissão, optou pela profissão de jornalismo, sabe? Tipo, o que é modinha? Hein? Chegou a imprensa agora no romantismo, tá ligado? E chegou a imprensa no Brasil, então o que é moda? Ah, ser jornalista, né, cara? Então ele se formou em medicina e fez assim, ó. Medicina. Ah, e optou por jornalismo, veja só. E aí, esse cara, ele escreveu esse único livro. Esse é o único livro que ele tem. E o mais interessante é o seguinte, moçada. Como é que funcionou a criação deste livro? Ele, como jornalista, eis que do nada chegou um cara lá no jornal, né? E falou assim: pô, vou contar uma história, uma triste história da minha vida. Vou contar para vocês uma triste história da minha vida. Ele contou essa triste história da vida dele. O Manuel Antônio falou assim: cara, essa história tua dá um livro. Eu posso fazer algumas alteraçõezinhas? Claro, então, mete ficha. Beleza? Vamos conhecer essa história então desse cara incrível. Memórias do Sargento Milícias. A história Leonardo Pataca, Leonardinho, As Marias e tudo mais. Antes de começarmos, não esqueça, por favor, se inscreva no canal. Nosso canal aí já está, né, completando um mês e pouquinho de vida. Estamos novinhos pra caramba e eu preciso muito da tua força. Então se inscreva no canal, deixa seu comentário aí, ativa o sininho e vamos que vamos, beleza? Gente, aqui nós temos o contexto histórico da obra, beleza? O livro ele foi publicado em 1852. Mas ele retrata uma sociedade de 1808. Opa, família real e tudo mais aqui no Brasil? Sim. Isso já foi perguntinha de prova, tá? Já foi perguntando, tipo, ah, o livro conta uma história contemporânea, a publicação, pá. Não, o livro foi escrito 50 anos atrás. Mas por que isso aconteceu? Simples. O cara, né? Vou chamar de Leonardo, mas não é. O Leonardo viveu, né? Nessa época, contou a obra em 1852, a triste história de sua vida, e o cara publicou. Bem fácil, bem tranquilo. Vamos então mostrar algumas características dessa obra. Moçada, olha algumas características dessa obra. O que nós temos aqui? Um anti-herói. Nós vamos conhecer a história de um piá que não vale nada, um piá terrível, tranqueira, desde que nasceu até o final dessa história e que vai ser retratado como um homem de bem, como um homem que conseguiu virar um sargento de milícias. Beleza? Então vamos conhecer essa história aqui. Crítica ao ultrarromantismo. Sabe aquele romantismo do tipo a mina é perfeita, maravilhosa, inocência, Iracema, ai, o crush é bonzinho, maravilhoso, um príncipe. E nós temos um vilão. No final eles vão casar e viver felizes para sempre. O vilão será derrotado. Pare, velho. Não temos isso. É uma crítica ao ultrarromantismo. Professor, mas esse livro é do romantismo. Sim. E está criticando o quê? O romantismo. Podemos até dizer que esse livro é pré-realista? Pô, podemos. Podemos dizer, sim. Por que não? Nós temos um personagem anti-herói, virado no Guedes. A um cara vida torta. Vou dar um spoiler. Ah, não vou dar spoiler. Vamos contar essa história aqui, vamos seguir. Gente, existe uma carnavalização do humor, tá ligado? O que que é isso, cara? O que que é isso? Temas religiosos como procissão e catequese, barará, tudo vai ser virado no Guedes, tudo vai ser transformado em algo engraçado, né?
Há uma tiração de sarro. O mais interessante, você não pode esquecer jamais, personagens tipos. Cara, precisamos pensar em personagens tipos. Eu queria um personagem que fosse muito safado. Hã? Que profissão que eu poderia encontrar? Hã? Professor, jamais. Vamos pensar aqui. Já sei. Ah, vamos pegar o pedreiro. Todo pedreiro é safado? Claro que não. Mas é um personagem tipo. Quem trabalhava bastante com personagem tipo era o Jorge Amado. Gostava bastante de personagens tipos. Mas vamos pegar aqui uma mulher traidora, um homem corno, manso. Precisamos pensar, pronto, padeiro, a mulher do padeiro. Não é toda a mulher do padeiro, é todo padeiro. Entendeu? Não é, estou generalizando, são personagens tipos. Tanto que os personagens vão ter esses nomes nesse livro aqui, viu? Padre, vizinha, hã? Vão ter esses nomes? Sim. No Altra Compadecida também tem isso, vocês lembram? O padeiro, a mulher do padeiro, o sacristão. Então são personagens tipos. Precisamos de uma mulher bem fofoqueira. Quem vai ser? A minha vizinha. Não, eu não tô falando da minha vizinha, tá, gente? Tô falando da vizinha da história aqui, beleza? Sução, aquela vizinha na vila, então vamos dizer assim. Beleza? Basicamente isso, dá uma olhadinha aí nas nessas dicas aí. Vamos seguir. Tá aí a história, moçada. Começamos com o Leonardo Pataca. Quem é Leonardo Pataca? O pai do Piá. Pai, entre aspas. Leonardo Pataca, descrição. Carão vermelha e gordíssimo. Hã? E a mãe, Maria Hortaliça, redonducha e regordeta. Olha só. Gente, esse casal maravilhoso se encontraram no navio, hã? Vindo para o Brasil. Então, o Leonardão tava lá, olhou, uma crush vindo, deu uma piscadela, contribuiu, tá ligado? E aí os dois se encontraram. Mas como que é o lance? Como é que rolou o tchan? Hã? Rolou o tchan, tá ligado? Como é que rolou o tchan entre os dois no navio? Ai, professor, eu pisquei pro crush e ele fez assim pra mim. Ah, eu passei umas no cabelo, fiz um charme e ele olhou. Ai, que amor. Como que era nessa época? Nessa época era massa, velho. Ele chegou pra ela e pá! Pisou no pé da mina, cara. Imagine 200 quilos em pei no pé da mina. Nossa, velho. Ela retribuiu o carinho como? Dando um beliscão. E depois de uma pisadela, pá, e um beliscão, nasceu, 7 meses depois, Leonardinho. Ele deu o nome dele pro próprio filho. Então temos dois Leonardos nessa história? Sim, Leonardo Pataca, o pai, e Leonardinho, o filho. Beleza? Mas o mais interessante é... 7 meses depois? Ai, professor, ele nasceu prematuro. Não, nasceu bem, fortinho. Passou do tempo até. Isso significa que o filho não... Não. Cara, ela já estava grávida, velho. E ela olhou assim, picar tem cara de trouxa. Hã? E ele, ai, tô apaixonadão. Fop, e deu nisso. Beleza? Cara, que sacanagem, velho. Sacanagem. Os dois ficaram juntos, desceram no Rio de Janeiro, começaram a vida deles no Rio, bem faceiro. Desceram no Rio de Janeiro, o que aconteceu? Começaram a sua vida, né, moçada? Só que o Leonardo estava suspeitando que a Maria Hortaliça estava chifrando ele, tá ligado? Com quem? Com o Marujo. Cara, rolou discussões, rolou brigas, olha o fight. Rolou brigas, rolou discussões. E o que aconteceu, moçada? O que aconteceu? Pasme. Ela, na hora do fight, ele deu um murro nela, deu umas coisas meio feias lá, um barraco feio. E aí o que ela fez? Ela pegou e foi embora com o Marujo. E ele, de fato, agora, se não era, agora ficou e agora já era. Cornão, beleza? Mas o mais interessante é o seguinte, a mãe foi embora? Sim. E o filho? Deixou. E o Leonardo Pataca, ele falou assim, cara, você nem meu filho é. Eu vou comprar um cigarrinho... E já volto. E nunca mais voltou, cara. Que bad. Mas esse piá agora tá largado, as traças? Sim, velho. Mas, o que aconteceu? O barbeiro, compadre da família ali, ó. O compadre, o barbeiro. Qual o nome dele? Barbeiro. Esse barbeiro, o compadre, ele... O barbeiro, peraí. Pronto, aí sim. O barbeiro, o compadre, moçada, ele vai olhar pro Piazinho e falar assim, Piá, você agora vai ser meu filho, Piá. Eu vou cuidar de você como se fosse meu filho, tá ligado? A partir de agora você vai morar na minha casa, eu também passei por uma situação em que meu pai foi comprar um cigarro e tal, e agora
você vai vir morar aqui comigo. Beleza, piazão? Beleza. Só que o barbeiro, ele criava castelos de areia sobre o piá. Não, meu filho, jamais. É que ele anda com más companhias. Gente, e o filho dele era más companhias, cara. O Leonardinho era terrível. Tem imagens, cadê as imagens? Olha só o que esse piá fazia na escola. Diz a lenda que pegou um carro voador, mas é conversa fiada. Ele achou um amigo, um sacristãozinho, e os dois faziam coisas horríveis, cara, horríveis. Traquinagens terríveis. Como, por exemplo, jogar coisas no chapéu do Leonardo Pai, na época ainda. Leonardo Pai ia pôr o chapéu, tava cheio de coisa dentro. Olha que horrível. Uma das traquinagens que esse piá fazia, que o nosso amigo Ron Weasley, que o nosso Leonardinho fazia? Hã? Gente, umas traquinagens. Na barbearia, né? O barbeiro ia lá, passava espuma e tudo mais no cliente e tal. E quando o barbeiro chegava com a navalha no pescoço do cliente para cortar a barba, por sinal, né? Beleza? O Leonardinho surgia, velho. Paiê, paiê, me presta R$2 para comprar uma... Cortava o pescoço do cliente. Ó, já pensou, velho? Mas não era acontecia isso de vez em quando? Era sempre, cara. O piá surgia do nada. E o barbeiro, ai, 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 Leonardinho, eu falei pra vocês, tem que tomar mais cuidado, você é muito afobado. Ah, o piá fazia de propósito. Gente, esse piá gaseava aulas. Sim, ele foi taxado como gaseador mor na escola. O cara que mais gaseava aula do universo, velho. Ninguém supera. Ninguém supera. E esse piá era terrível. A vizinha gorda do mal... Vizinha gorda do mal. A vizinha gorda do mal, ela sempre falava assim: barbeiro, esse piá é terrível, esse piá tá gazeando aula, esse piá não estuda, esse piá tá aprontando. E o barbeiro, não, meu filho, jamais. Ele não. Ele tem as amizades lá, mas ele já, cara do céu. E assim ia. Detalhe, gente, um dia o sacristãozinho e ele, né, fizeram uma vingança contra essa vizinha gorda. A vizinha gorda tava lá, rezando na igreja. Ele pegou aquele negócio de incenso, tá ligado? Ele é um coroinha e tal. Ele nos incenso começou, ó. Tss, tss, tss. Hã? Jogar cinza na cara da mulher que tava rezando lá, tá ligado? E ela tossia. E ele, ó. Tss, tss, na cara dela. E aí, cara, o sacristãozinho veio atrás com castiçal de vela, tá ligado? E ó. Deitou o castiçal assim, ó. Sabe aquela cerinha da vela assim, ó? Tss, nas costas da gorda. Ó, velho. Gente, que piazada atormentada. Até diz a lenda que foram expulsos da catequese, os dois. Eles iam pra igreja pra quê? Pra roubar o dinheiro que as velhinhas colocavam na caixinha do altar. Ah, legião urbana, velho. Gente, eles faziam isso? Sim. Sabe aquela parte do... Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Ah, que piá terrível, cara, terrível. Opa! Paramos a história. O mais legal é que esse livro não é linear. O romantismo, você sabe que os livros foram publicados boa parte, né? A Moreninha, o romance de Joaquim Manuel de Macedo, e ela foi publicada em fascículos, né? Ela foi publicada em folhetins de jornal. Esse, e tinha que ser uma ordem linear, você sabe, né? Como que eu vou contar uma história num jornal? Hein? Chegava o jornal na casa, lá o maridão pegava a página de esportes. Flamengo venceu mais uma. Ah, Flamengo é o líder. Segue o líder. Ah, Gabigol acerta todos. Nossa, Palmeiras não tem mundial. Enfim, ele via as notícias do jornal, deixava o jornal lá e a mulher vinha e pegava. Ah, é a minha novela, Usurpadora. E a mulher ficava vendo a novela. A novela, publicada no romance, né, publicada nos folhetins de jornal, ela tinha que seguir uma ordem linear, velho. Tipo assim, cresceram... os namoradinhos trocaram o anel do doce, e aí se separaram por um tempo. Quando viraram adolescentes, eles se encontraram novamente, se amaram, se apaixonaram, aí aparece o vilão. Aí no final, o bonzinho e a mulherzinha boazinha se juntam, vivem felizes para sempre e o vilão morre. Essa é a ordem linear. Esse livro não tem ordem linear. Tanto que o livro vai parar agora e vai contar a história do Leonardo. O que aconteceu com o Leonardo pai? Hã? Ele largou o filho e daí? Daí ele se apaixonou por esta mulher, uma bruxa? Não, uma cigana. Aqui tá o Leonardo Pai, ó. Ele se apaixonou por uma cigana? Sim, cara. Perdidamente. Ele tava com trauma de um chifre agora há pouco, mas falou, não, é coisa da minha cabeça.
agora vai dar certo, com ela vai ser diferente. Ah! Gente, o que aconteceu? O que aconteceu? Com ela vai ser diferente? Ela traiu ele com um padre, velho, com um padre, olha lá, ó, da Sanserina. Ele traiu com um padre, cara, que absurdo, que absurdo. Gente, ele ficou muito pistola, ele falou assim, cara, eu vou me vingar, velho. Hã? Vou bater no padre? Vou bater na... Não vou fazer nada disso. Eu vou me vingar pior. Gente, vou me vingar terrivelmente. Ele contratou... Ó, duplo chifre. Ele contratou Chico Juca. Quem é Chico Juca, velho? Chico Juca é um piazão, vida louca, moiado. Ó lá, ó, moiado, velho. Que só fazia uma sacanagem, aprontava. E falou assim, Chico Juca, vem cá. Tá aqui um dólar, hã? Você vai lá no acampamento dos ciganos, vai criar uma confusão, até esqueci de contar que o Nardinho Pataca seguiu uma processão, dormiu lá no acampamento cigano, né, criança, mas isso não é o caso. Gente, olha só, então o Leonardo Pataca mandou o Chico Juca ir lá no acampamento dos ciganos, fazer um fight lá, uma briga lá, tá ligado? E aí o Major Vidigal ia chegar detonando. Cara, quem é Major Vidigal? Personagem real, aqui o Borbinha pôs, aqui o nosso amigo, não posso pronunciar o nome, né? Mas enfim, gente, esse personagem é real, o Major Vidigal existiu no Rio de Janeiro, era tipo o xerife do Rio de Janeiro, tá ligado? Velho, e o Major Vidigal, ou Major Miguel Nunes Vidigal, ele era polícia, autoridade, eu sou autoridade. Gente, ele era autoridade, ele mandava nessa desgraça, tá ligado? E cara, o que aconteceu? Bateram um fio pra ele e falaram assim, piazão, tá rolando uma briga de cigano. E aí o Major Vidigal chegou lá atacando o terror e mandou prender todo mundo. Cara, o Major Vidigal era um bicho, cara, era um bichão. E ele mandou, sai da barraca, vamos prender. E prendeu, gente, prendeu quem? Todo mundo. E quem é que tava na barraca lá? A cigana. Com quem? Com o padre. Cara, como é que era a prisão na época? Muito louco, velho. Como é que era a prisão na época? Gente, tipo, os caras colocavam os caras numa jaula no centro da cidade, na praça. Imagina na praça, na frente da matriz, tá ligado? E aí, cara, o que acontece? As pessoas ficavam lá pra esperar no julgamento. Ficavam na praça lá presas. Então, imagina outro dia você acorda cedo, né? Vai passear, passa na frente da praça, vê quem na praça? Os bandidos, né? E a ciganada. E o padre, velho. Nossa, que fiado. Na frente da igreja, preso. Imagine que situação. Resumindo, ele conseguiu se vingar dos dois? Sim, cara, ele conseguiu se vingar dos dois. Mas nesse momento o livro para contar a história do barbeiro. Que? Gente, temos que saber quem é esse compadre. Como que esse compadre é barbeiro? Quem é esse cara? Vamos conhecer de onde vem tanta magia? Mas isso só depois que você se inscrever no canal e assistir a parte 2 de Memórias do Sargento de Milícias, beleza? Falou, moçada, e até o próximo vídeo.